Boa tarde, gente! Gente, olha que efeito maravilhoso que o quarto tá mandando pra mim, olha que lindo, né? Boa tarde, né, gente? Boa tarde, boa tarde. Olha quem tá tomando o menorzinho. Olha que lindo, mãe. Dá beijo. Dá um menorzinho aqui. Ai, gente, minha casa tá brilhando, olha que lindo, ó. Não, só é. Oxê, não entendi, peraí ainda. Gente! Gente, hoje é dia de manjar. Vou botar pra lá de cá pra ver uma coisa. Não entendi. Ixi. Gente, você tá entendendo alguma coisa? Ó. Ué? Eu tô bebendo o café de joia todo. Ah, mas eu não tô sem entender nada. Deixa eu botar pro seu lado pra ver uma coisa. Olha, seu lado brilha mais ainda, preto, olha. É. Então, gente, boa tarde pra vocês aí, né? Ó, com muito brilho. Graças a Deus, eu tenho que agradecer a Deus. Obrigada, Senhor, por esse brilho maravilhoso que o Senhor me dá, né? Então, tô na minha cara com as estrelinhas, eu tô sem entender nada. Ó. Um cheiro. Manda beijo aí, mãe. Gente, agora nós vamos jogar do show bucho, né? É. E é isso aí. Cheiro, gente. Cheiro. Cheiro. Ó. Ó o brilho. Ó o brilho. Olha, caiu a cortina. Nossa, não entendi. Quarto de Jó. Deu a cortina do quarto de Jó caiu. E é isso, gente. Que cheiro, tchau. Acerta meu sutiã pra ainda.